E o incrível sorteio mensal do mês de agosto conta com uma AK-47 Fire Serpent Minimal Air com 4 adesivos da nave dourado, uma Glock Emerald e mais 10 facas Gama Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Baioneta e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de R$65 mil. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Vamos primeiro gastar os bonus points na Caixa Operation. CSGO.net, cupom SONHO, 40% de bônus. Vamos abrir as caixas de bônus points aqui. E ó, já vou falar pra vocês, eu vou ganhar uma Poseidon. Essa caixa gosta de me pagar Poseidon. Essa caixa adora me pagar uma Poseidonzinha. Lobão, obrigado pelos bits, meu lindo. Ó a Poseidon vindo. Ó, não veio a Poseidon, mas veio uma Shadow Bright Water. It's ok. Ó, nosso saldo de 2.000 já foi pra 2.500 só com os bonus points. Vamos lá. Não é que é mais. Uma Vulcan, uma Bloodsport. Legal. 2.700. Vai vir a Poseidon, vai vir, eu tô falando. É que vocês não estão ligados. God. Eu tô vendendo... eu devia ter mantido esse estileto. Mas eu acho que esse estileto não cabe no sorteio, não, pô. Porque as skins que faltam pro sorteio são melhores que a estileto. É a Butterfly Doppler, a M9 Doppler e a Talon. A M9 e a Talon. Então esse estileto não cabe no sorteio mensal, não, do mês que vem. Aí vocês vão falar, pô, Salão, por que você odeia estileto? Não é que eu odeio estileto, é que, pô, entre a Talon, a M9 e a Butterfly, eu não tiro nenhuma pra colocar a estileto, né? Fatos. Eu já falei com o gringo já, pô, vai vir a Poseidon, pô. Ele falou, não, Saulo, vai vir a Poseidon, pode abrir que vai vir. Gringo mentiroso do caralho, né? Veio porra nenhuma. Vai vir, ainda tem a chance, pô. Já falei com ele já, pô. Veio nada, mas essa AWP é cara. Veio nada. Pô, Clã, a gente gastou 2.000 bônus points e voltou 2.000 doll, pô. Coisa linda. Guys, e aí? Agora eu pergunto pra vocês. Qual caixa vocês querem que eu teste hoje? Eu sei que vocês gostam desse conteúdinho testando a caixa. A Bitcoin eu não acho que é uma boa ideia. Testa a caixa Covert. Covert a gente testa todo dia. Mano, vocês querem que eu teste então? Toma. 500 doll na minha caixa. Mano, não foi terrível. Porque, ó. 500 doll, a gente precisa de 350, 360. A gente perdeu 60 doll aqui só, pô. Aí. Ok. Pô, 360, veio uma faca aqui, pô, 420. Aí, veio uma. Aí, consistência que fala. Consistência, tem nome e sobrenome. Caixa Saulo. A cada 10 é uma faca garantida. Não, velho. A caixa tá bugada. Não é culpa da caixa, é que ela bugou. Pô, o legal é que ninguém nunca me avisou que minha caixa tava tão ruim assim, velho. Galera sempre fala, não, a caixa Saulo é boa. Acho que a galera gosta de puxar saco mesmo. Quem é o maluco que fala isso? Não é maluco, né? Cada um tem a sua opinião, né? Não dá pra exigir opinião. Irmão, relaxa que vocês vão ver o maior profit da vida agora. Porra, mané. Aí eu me fudi legal nessa história de caixa Saulo, hein? Eu não abro mais essa caixa Saulo, não, na moral. Pá,
paga, caralho! Vamos! Eu vou abrir essa caixa de luva muito louca aqui, ó. Essa caixa de luva aqui, quando tá com saldo alto, esquece. Saldo baixo não compensa muito, por quê? Porque você tem que insistir nela pra ela pagar, né? Tem que insistir. Quando tá... A gente sabe que tem inscrito que forra nela do mesmo jeito. Mas o que é indicado pra abrir essa caixa é quando tá com saldo alto. Não, tem gente que deposita 20 dólares e abre essa caixa aqui. Isso é maluquice, ao meu ver. Se não vier nas primeiras 10, tchau benção aí, ó. Toma, boa. Aí, imagina só, o cara deposita... Opa! Aí vem logo duas em sequência! Isso é caixa Saulo! Um 200 dólar dá pra sonhar? Dá! 200 e... Chama no Profit, caralho! É disso que eu tô falando! Essa daqui não é mais a caixa Saulo. Anulada, ó. Essa daqui não é mais a caixa Saulo. Já vou mandar o gringo tirar... Tira do ar, joga fora essa caixa aqui que ela tá terrível. Gringola, faz a boa pra nós, Gringola. O que que tu vai fazer? Tu vai fazer uma arte, vai colocar minha cara aqui, ó, bem no meio. Saulo Gloves Mini, é a nova caixa Saulo. A minha caixa é uma furada, agora vai ser Saulo Gloves Mini. Vocês não acham que eu devia pedir pra ele, não? Humilde. Oh, mais uma. Ah, essa caixa é uma delícia, cara. O Smuka é diferenciado. O Smuka não é base... Oh, mais uma. Ai, caixinha abençoada. Caixinha abençoada. Essa caixa aqui, eu vou pedir pro gringo mudar o nome dela pra Saulo Gloves Mini. Agora, quando vem essa daqui, que é o estouro total. Por quê? Essa luva aqui, Hand Wraps Badlands, ela paga se você abrir... 100 vezes e vier ela. Agora, se vier essa Arid aqui, tu pode abrir 1000 vezes ela. Se vier a Arid, já compensou. Só que a Arid é a mais difícil que tem também, né? Saulo, na do Bianchi CS também. Pô, nós já forrou na conta de um monte de inscritos nessa caixa. Só que o foda é... Quanto menos saldo, mais arriscada ela é. Na real que mesmo tendo bastante saldo, ainda é um pouco arriscado, né? Porque vocês podem ver, ó. A gente tá numa sequência alta sem vir luva agora. É que a gente ganhou bastante já, então estamos bem safe. Mas é uma caixa arriscada. A gente já abriu, o quê? Umas cento e poucas caixas sem vir luva. Por aí. Outro... O Smuka ganhou outra! E eu ganhei outra também! Smuka, Profit ao mesmo tempo, Profit simultâneo, Smukinha. O Smuka ganhou uma, eu ganhei outra. A mesma luva. Profit simultâneo. Toca aqui. E olha só, o Smuka abriu. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis. Um, dois, três, quatro, cinco. O Smuka abriu 30 caixas e veio duas luvas. Uma Hand Wraps Badland que ele trocou por essa Polygon. E agora, que isso? Aí é mais cagado que eu, porque eu tô abrindo um monte. Eu tô abrindo um monte. Ele ganhou 30, ele abriu 30 e veio duas. Não, vou pedir pra ele mudar o nome da caixa, velho. Vai ter que ser. Vai ter que ser Saulo Gloves Mini o nome dela. Oh! Mais uma de $1000! Aqui acabou, velho. Chama no Profit. Eu vou continuar nela, pô. Eu vou continuar nela, não quero nem saber. Guys, começamos com $2000 e 2000 bonus points. Ripamos pra caralho na caixa Saulo. Depois ripamos pra caralho no contrato. O quê? Ai, caixa. Isso aqui é CSGONET, caralho. 7.500 dólar, irmão. Nós começou com 2.000 bonus point e 2.000 dólar. Tamo com 7.500. Tá bom que não foi tudo na caixa de luva, não. Porque tem aqui a Butterfly que a gente pegou no aprimoramento. Mas se a gente tirar 2.222 do 7.000, foi 5.000 só de luva, pô. 5.000 só de luva. Se a gente pedir mais uma luvinha aqui, tá good. Pra caralho. João de Alencastro. Oh, Alencastro! Pegamos, deu sorte, irmão. Obrigado pelo sub. Faz um contrato com as 10 luvas. Não. Que, pô? Tá ficando doido? Tá maluco?
cara tá querendo te ferrar, Saulão. Tá. Que contrato com 10 luvas? Você tá ficando doido? E vale a pena o quê, irmão? Tu tá despirocado das ideias, irmão. Porque com muito saldo vale mais a pena abrir essa caixa do que com pouco? Porque, ó, a gente às vezes pega uma sequência dolorosa sem vir a luva, tá vendo? A gente já abriu aqui papo de 100 caixas sem vir a luva. Mas quando vem a luva, paga muito, pô. Então com saldo alto vale a pena. Mais uma de 1000! Mais uma de 1000! Essa caixa é maravilhosa, irmão, esqueça. Paulão, tô com 14 dólares. Qual a melhor caixa? Sabe me dizer? Opa, mais uma. 14 dólares? Pô, a gente fez um conteúdinho recentemente mostrando as caixas. Tem que ver mais do que você tá buscando. Tem umas caixas que são mais arriscadas, que daí tem uma chance um pouco maior de dar bom, só que se dar ruim, você perde boa parte. Tem aquela caixa que devolve bem. Pô, fugiu o nome agora da cabeça. Toma uma luvinha, mas aqui foi no aprimoramento, não foi na caixa, não. Será que dá pra vir mais uma, Clã? A gente ainda tem mais umas 15 tentativas de 10 caixas. Puta que pariu! Vamos, caralho! Mano, hoje eu tô forrando pra caralho! Vamos, hoje é meu dia, pô! Hoje é meu dia! Mais uma! Ah, e aqui acabou. Eu acho que hoje foi o dia que eu mais forrei nessa caixa. E hoje cedo eu acordei cedinho, depositei 1000 dólares, ganhei uma medusa. 1000 dólares, ganhei uma medusa. Mais uma! Não! Saulo Gloves Mini. O nome dessa caixa é Saulo Gloves Mini. Acabou. Acabou. Ponto final. Esse é o nome da caixa. Foda-se. Ah, Saulo, não é. É, ponto final. Essa caixa é minha agora. É minha. Eu doutrinei essa caixa. Forrei mais de 10 mil dólares em luva. E ainda vai vir mais uma, viu? Mais uma luva vem. Mais uma vem. 3 tentativas. Na última veio. É, não veio. Tá ótimo pra caralho. 12.174 dólares. Sendo que a Butterfly foi no aprimoramento. Essas luvas aqui tudo vieram na caixa. Simplesmente 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 luvas. Aí você me pergunta, pô, Saulinho, você abriu quantas caixas? Não sei. Eu abri pra caralho. 15 luvas em uma caixa de 1 dólar e 46. Marcola do céu! Tá aqui, ó. Tá aqui, Marcola. Abriu mais alguma e toma. 1.185 pra Marcola. Acabou de ganhar a luva de 1.185. Eu gosto quando inscrito vem aqui e ganha também. Que a galera fala, ah, só ganhou porque é conta streamer, é conta cheatada, não sei o que. Aí chega o Batman Verde aqui, ó. Dá live. Batman Verde, dá live. Toma, pum. Ganhou duas, tá? Em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Em um intervalo de 14 caixas, ele ganhou 2 luvas. Eu acho que a partir daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 vezes 6, 78, mais 2, 80. Ele abriu 80 caixas. E olha o Gaesk aqui. Gaeskzão aqui, é da live, todo mundo já conhece, né? Acabou de ganhar também aqui, ó. Pá. Quantas caixas do Gaesk abriu? Deixa eu ver aqui. Então, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 vezes 6 mais 3. O Gaesk abriu 111 caixas, vezes 1.46. Ele gastou 162 dólares, pegou uma luva de 444. Marcola a bala tensa do chat aí também, acabou de ganhar uma. Bom, Clã. Ai, Saulo, você ganhou 15 luvas. Ganhei 15 luvas, mas eu abri 1.500 dólares na caixa. O Gaesk abriu 100 e pouco. O Smuk abriu 50. O outro abriu 100. Ah, mais uma luva. Pra mostrar pra vocês que todo mundo tem a chance de ganhar. Aqui, abriu algumas também, ó. Eu acho que a partir dessa, né, foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vezes 6, 30, né? 36. Abriu 36 caixas. Vezes 1,46, 52 dólares. Gastou 52, ganhou uma luva de 444. CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus. E agora eu tô focadão indo atrás das Doppler pro sorteio do mês que vem.
Pra quem não sabe, peguei uma medusa hoje, depositei $1,000, peguei a medusa. É, já pegamos também a Butterfly Doppler, agora eu vou ter que rushar pra cima da M9 Doppler e a Talon Doppler pra concluir o sorteio do mês de setembro. Deixa o like no vídeo aí se você gostou. E deixa e comenta aí. Comenta se você tá, se na sua cabeça você tava pensando, pô, só deu bom porque é o Saulinho, mas você se surpreendeu com os inscritos ganhando ao mesmo tempo. Comenta aí se você foi surpreendido. Comenta.